Foxes, raposinha. Estou aqui pra falar hoje como o nome do vídeo é esse. Eu vou ler, né? O nome do vídeo é como foi que a minha mãe quebrou o ventilador. Como foi que ela quebrou o ventilador, né? Ai, não bem. Vamos descobrir hoje. Eu estava lá, né? 4h13, 5h da tarde, eu estava lá. Sobre 10 minutos. E aí cada vez que ela dizia, as pessoas quebram tudo. Ela tá certo. 10 reais. Vem do não é dela, é meu. Do ventilador. Ela pensou o quê? Que eu tinha quebrado o ventilador. Ela pegou e parou de mandar mensagem pra mim pra ver se tinha quebrado o ventilador. Aí o que aconteceu? Ela foi lá tentar ajeitar o ventilador, essas coisas. Aí depois 5h08 ela me mandou mensagem. Mas eu quebrei o ventilador. Você já viu alguma coisa normalmente? Cada vez eu vou contar essa história. Então você quebrou o ventilador ao trabalho e tal. Você como é que é seu vídeo? Não pode reagir, estou contando, que coisa, viagem, quer saber, eu vou contar essa história, vou fazer encenação e vou ficar criticando como foi. Tá falando assim, como é que foi você ter essa proeza de quebrar o ventilador? Vamos lá, encenação. Do nada fiz isso. Bom, eu não vou dar dinheiro, né? Eu tô com cara nessa por estar escrevendo. Bom, vamos lá, encenação, falou pra vocês. Bom, foi praticamente isso. Ela tava lá com o bolo, né? Porque foi a cabeça dela. Ela tava assim. Aí quando foi que ela apoiou, o ventilador meio que baixou no trem. Ela pegou e parou de mensagem pra mim, praticamente ela deve estar perto da cama e rebolou o celular. A câmera tremeu porque eu rebolei o celular. Aí ela foi lá tentar ajeitar o ventilador. Até que eu quebrei. Eu quebrei. Ela quebrar isso aqui. Bom, vou tentar ajeitar. Aí quando eu fiz depois, foi buscar, porque botaram lá. Mano, eu acho que eu tô vendo. Ela veio aqui tirando o belezinha, colocou ele no chão. Ele tá no chão. Mano, acho que quebrou. Aí nós bateu um papo normal. Comecei a bater um papo normal. Aí foi quando nós terminamos a falar o negócio. Eu fui fazer uma rodinha também no YouTube pra você também, sei lá, como editar, como melhor. Porque, saber, eu deixo antes, né? Alguns minutos, 3 minutos e 16 minutos antes, segundos antes. 10 minutos e 26 segundos antes. Put your hands up.